Olá pessoal, beleza? Vamos para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou mostrar para você como você cortar o vergalhão para fazer o estribo, como você tirar as medidas, que é para ficar um estribo aí de acordo com o que foi pedido no seu projeto. Lembrando que esse estribo que eu vou mostrar para você fazendo é esse aqui, ó. Esse que tem os ganchos virado aqui, ó, para dentro. Tá vendo aqui, ó? Então a gente vai fazer esse estribo no passo a passo para você ver aí como é que a gente faz, como é que a gente pega a medida e tudo mais. Beleza? Então, aqui, ó, nesse estribo, a gente precisa dobrar aqui para dentro 5 centímetros. Essa dobra aqui, ó. Tem 5 centímetros aqui, 5 centímetros aqui. Certo? Então, a largura do estribo é 9 e a altura é 21. Então, 21 mais 21, 42. 42 mais 18, 60, certo? Mais 10 daqui das dobras, ó, 70 centímetros, certo? Então agora vamos cortar o vergalhão. Aqui, ó, o vergalhão que eu preciso aqui, a medida é 70 centímetros. Eu estou usando aqui no meu estribo o 5.0, tá? Mas aí depende de quantos milímetros vai ser aí as suas barras que você está fazendo estribo, tá? Tanto faz. Portanto, que você siga a mesma medida aí, caso você for fazer assim. Lembrando que as medidas que você vai fazer aí, de repente, muda, tá? Mas você tem que colocar a mais 10 centímetros, que é por causa das duas dobras que fica virada para dentro ali, para dar uma ancoragem maior, certo? Então, no nosso caso, 70 centímetros. Aqui, ó. Tá aqui com 70. Olha aí. Então agora vamos fazer o corte. Pronto aqui, ó. Agora vamos pra cá. Essa dobradeira aqui, ó, foi a gente que fez. Deixa eu mostrar para você aqui, caso você queira fazer uma aí na sua obra. É muito simples. Aqui, ó, a chapa L, tá? Então você vai precisar só de colocar um eixo aqui no meio, ó, que é para poder fazer esse movimento aqui, ó. Aqui desse lado, a gente colocou aqui, ó, essa barra para a gente apoiar a mão aqui, ó, tá? E puxar. Nesses cantos aqui, ó, eu tenho a marcação. Essa primeira marcação aqui é a de 5 centímetros, que é justamente a dobra. Aqui, ó, a gente tem uma de 9 e aqui em cima, ó, a gente tem a medida de 21, certo? Então aqui, ó, como é que eu vou fazer? Ó, a primeira dobra aqui, ó, tá vendo como o final do ferro aqui, ó, pegou igual com essa parte aqui onde tá marcada? Então vamos lá, ó. Se você parar aqui em 90 graus, aí você não iria conseguir aquela dobra para dentro da ferragem, ali para dentro da sua armadura. Então tem que girar aqui, ó, até, ó, isso aqui, ó, certo? Fez esse giro aqui. Então essa parte aqui, ó, já tá com aquela dobra que vai ficar para dentro do estribo, tá vendo? Ó, agora aqui a gente vai pegar o comprimento de 21. Olha aí. Então aqui eu vou e puxo. Aqui sim, para em 90. Tá? Agora aqui, ó, vamos pegar o de 9 novamente. Olha aí. 9. Aqui, ó. Para em 90 também. Certo? Então, aqui, ó, como já tá aí. Lembrando, pessoal, se vocês aí tiverem fazendo obra e a sua obra não tiver tão acelerada, aí você vai precisar fazer aí uma parada para se programar novamente, para começar a comprar material. Se as barras de ferro aí, as esperas da sua obra, já tiver no lugar e daí você não vai usar, você tem que passar um produto para proteger a ferragem, tá? Então,
No nosso caso aqui, ó, eu tô usando o SOS Ferrugem, tá? Isso aqui é um prime conversor de ferrugem, tá? E fosfatizante. Então, o próprio ferrugem que tem na barra, quando você passa o SOS Ferrugem, ele já vira um protetor aí para as barras de ferro da sua obra. Isso aí você não vai usar só nas barras de ferro da obra. Qualquer área aí que tenha ferrugem, tipo em grades, portão aí, na sua lancha, né? Em qualquer canto que você usar o SOS Ferrugem, ele vai funcionar perfeitamente, tá? Então, a gente usa na nossa obra, por isso que eu tô recomendando para você. Olha aqui, eu vou falar para vocês uma coisa. Rende que é uma beleza. Olha, eu já fiz um monte de serviço aqui, ó. O baldinho aqui, ó, tá praticamente intacto, né? Então, olha aqui, ó. Deixa eu passar aqui para você ver. Tá vendo aqui que essa barra aqui tá bem enferrujada? Então, a gente vai passar aqui, ó, o SOS Ferrugem, ó. E aí, a ferrugem já vai virar aqui, ó, uma capa protetora, tá vendo aí, ó? E isso aqui, pessoal, seca muito rápido, tá? Tem a secagem rápida. Então você usa aí nas ferragens aí da sua obra, ó. Isso aqui não vai, você não vai ter problema de o concreto não aderir a barra de ferro, tá? Vai continuar as suas barras de ferro aí do mesmo jeito da original. Beleza? O que você não pode passar aqui nas barras de ferro é justamente aí a graxa, é zarcão, né, que o pessoal fala que vai usar, e também óleo. Nada disso aí você pode passar nas barras de ferro aí na sua obra. Por quê? Porque o concreto vai perder a aderência na barra de ferro. Tipo, vai ficar a barra de ferro solta dentro do concreto. Isso aí pode te trazer muito problema. Então, quando for usar um produto, usa um produto indicado para a construção civil, beleza? Por isso que a gente usa aqui, ó, o SOS Ferrugem, né? Que é o prime conversor de ferrugem e fosfatizante. Olha aí como fica. Beleza? Então, agora vamos continuar fazendo aí o nosso estibo, tá? Tá aqui, ó. A gente aqui já fez o U, tá? Agora aqui a gente vai, ó, fazer a outra dobra aqui, ó. Então, traz aqui, ó, o ferro pra cá e gira. Isso, esse tipo de estibo aí você pode fazer em qualquer dobradeira aí, tá? Portanto que na volta que você dá aí, você não pare ela assim, ó, reta, tá? Você sempre jogue ela pra dentro. Olha aqui. Aí aqui agora, ó, eu vou colocar aqui os 9 centímetros também, ó. Olha aí. E aqui eu vou puxar, ó. Ó. Aí normalmente o pessoal para aqui, ó. Ó. Então vai ficar com essa parte aqui do estribo, ó, reta, né? Então, no caso aqui, a gente faz assim, ó. Ó. Aí. Aqui, ó. Aí levanta essa parte. Ó. Levanta essa parte aqui, que é para poder passar por cima. Senão você não vai conseguir fazer a volta, porque essa parte do estribo aqui, ó, vai encostar lá, ó, tá vendo? Você não consegue fazer, olha aí. Então, o que é que vai ter que fazer aqui, ó? Vai passar essa parte aqui por cima, deixando a outra para formar o gancho. Aqui, ó. Aí já passou. Tá vendo aí como fica o estribo? Então, esse estribo aqui é bem melhor para você trabalhar aí na sua obra do que esses outros, tá? Porque aí, ó, quando você concretar tudo, o concreto vai pegar aqui. Para esse gancho aqui abrir, nunca que isso vai acontecer. Beleza? E você sabe que o estribo aí é o responsável para seu pilar aí não flambar, né? A sua viga e tudo mais. Então, é muito importante que você faça um estribo seguindo aí o projeto e colocando essas dobrinhas aí, ó,
para você deixar sua obra ainda mais top. Beleza? Então é isso aí. Qualquer dúvida, pergunta aí nos comentários. Eu posso fazer um outro vídeo respondendo aí a sua dúvida. Mas eu acredito que deu para você entender perfeitamente, tá? Agora vamos trazer aqui para a gente colocar no lugar. Ó. Olha aí como fica. Aí agora é só amarrar e vai ficar igual aqueles que a gente já colocou ali na frente. Beleza? Então é isso aí. Espero que você tenha gostado de mais esse vídeo. Lembrando, se você quiser seguir as outras nossas redes sociais, eu vou deixar aí na descrição para você seguir aí vários stories que a gente faz aí o tempo todo no nosso Instagram. Então, caso você queira, aparece por lá também e vira um seguidor nosso para acompanhar todo o passo a passo dessa obra. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like para fortalecer aí e a gente crescer cada vez mais. Valeu, forte abraço, fiquem na paz. Thank you.